O piloto desse avião ainda não sabe, mas em segundos, uma revoada de pássaros danificará as 2 turbinas de sua aeronave. Não dará tempo voltar ao aeroporto. Para salvar as 155 vidas a bordo, o comandante Sully terá que pousar o avião num rio, o rio Hudson, algo que era considerado impossível. Era, não é mais. Quando a vida pedir, esteja preparado. Colégio Master.